Gente, eu tô tão feliz de receber vocês aqui no Meu Nome Não é Lucy. Jana, você é maquiadora, professora, atriz, palhaça e afins. Wanda, você é soldador, palhaço, faz tudo no circo, faz tudo na vida. Um casal aqui, ó, do meu coração. Conta pra galera como é que é essa relação de vocês enquanto casal e artistas. Como que é? Rola briga? Briga descontada na maquiagem? Como que é? Ah, é suave na nave, assim, no máximo um cheiro de sovaco, entendeu? E aí flatulências, né? Acontece, acontece. Eu entupo o banheiro dele. Foi ontem, né? Gente, vocês estão vendo. Jana, você ensina muita dica legal no seu Instagram. Qual que é o seu Instagram? Fala pra galera. E o que, que as pessoas podem ver no seu Instagram de novidades? Conta um pouquinho. Dá um like lá, me segue, que o babado é louco. Que é arroba Jana Meirelles Makeup. Tá aqui, gente, aqui embaixo. Essa fotinho é a fotinho de uma palhaça, fácil de achar. E você vai ver tudo de maquiagem artística, de caracterização. Maquiagem teatral, todas essas coisas bem loucas. Danda, você também interage pra caramba nas redes sociais. Sim. O tempo todo tendo live e tudo mais. Fala pra galera o seu Instagram e o que, que as pessoas vão ver de novidade no seu Instagram. Meu Instagram é arroba dandamono, tá aqui embaixo. No meu Instagram vocês vão ver o mundo do circo. O circo não acabou, o circo tá presente e tá se mudando. E agora que vocês já conhecem um pouquinho mais do casal Janda, vamos começar o momento circo no Meu Nome Não é Lucy? Não, peraí, peraí. Eu vi o seu canal e sempre rola um desafio. Tá preparada para o desafio que nós preparamos? Que é o quê? Só confia. Então vamos lá! Adeus, mãe! Adeus, noivo! É. Até a próxima vida! Woo!
incrível. Caio, muito obrigada por você ter... por você estar aqui com a gente. Eu quero te agradecer. Gente, minha máscara está caindo. Se vocês quiserem ver mais malabares aqui no Meu Nome Não É Lucy, vai, você topa? Então, galera, comenta muito esse vídeo e o Caio volta. Ah, não, Janda. Eu quero agradecer muito por vocês estarem aqui. Gente, se vocês comentarem muito esse vídeo, o Caio vai ser convidado para participar. E vocês também! Então, comenta muito aqui, hashtag Quero Circo no Meu Nome Não É Lucy. Nossa recordação do Meu Nome Não É Lucy pra vocês. Meu Nome Não É Lucy, eu participei.